E a bola tá em jogo para você ligado na Globo. Bateu para frente, a bola tá em jogo. Aí é que é o perigo, ó. Vai insistindo na jogada individual. Hudson. Gilberto. Segurou, perdeu a bola. Felipe Luiz. Gerson. Faz o lançamento para o campo de ataque. Deu uma cochilada, perdeu a bola. Comete a falta. Aí é que é o perigo, ó. Aí tem que tomar cuidado. Passou mal a bola. Vai pro arremesso lateral. Tenta a jogada. Foi falta. Nenê, boa bola. Tira, joga para longe. Foi pro drible, conseguiu dominar. Esse é o Iago. Gilberto. Viu e abre para ele. Cruzamento feito para dentro da grande área. E se você faz duas linhas de quatro, você marca também as laterais. E aí fica difícil de entrar realmente. Bateu pro gol! Gol! Gol do Flamengo! A bola cai na frente do gol, ele tem o dom de botar na rede, bota no fundo do gol. E o que se espera dele, ele está conseguindo fazer, que são exatamente os gols, né? Eu falei do emocional e parece que o emocional também pesa. Não, pesa bastante, tá pesado emocionalmente. Eles, né, tem uma fragilidade muito grande na defesa. Qualquer jogada mais aguda, o adversário consegue finalizar em direção ao gol. Viu e abre para ele. Gerson. Busca no meio, faz o lançamento longo. Chega com perigo. Vinha ladrão e ele perdeu a bola. Arruma, encara a marcação, dá uma gingada. E vem com perigo. O corte feito. Gerson. Rafinha, olha que jogada, hein? Foi na bola o toque. Gilberto.
Hudson. Iago. Egídio. Egídio. Olhou para a área, fez o cruzamento, bola perigosa. Esse é danado lá dentro da área, né? Não tem muito, vou ajeitar. Do jeito que vem, vai, olha lá. É que ele não pegou em cheio. Mas é muito perigoso, né? Conhece a grande área, você falou, não tem aquela de ajeitar e pensar no que fazer. Ele já chega com a jogada definida antes da bola chegar. Simples como sempre, eficiente. Esse é o Iago. E agora tenta ser rápido no contra-ataque. Que passe. Tenta a jogada. Arrascaeta faz a jogada. Gerson, que passe. Matheus Ferraz. De Santo. Protegeu, tocou na direita. Gilberto. Vai ao ataque. Lá vem bola para dentro da grande área. Hudson. O lançamento, bola bem lançada. Nenê. Bateu! Na trave! Esse é o Iago. Hudson. E agora sim, o árbitro apita o fim do primeiro tempo. Bola em jogo para você, ligado na Globo, começou o segundo tempo. Bruno Henrique. Gerson. Bruno Henrique. Limpou, dá até para arriscar o chute. Chegou perigosamente. Everton Ribeiro. Cobrança foi curtinha. Vai bater ou vai cruzar? Felipe Luiz. Paulo Henrique Ganso. Foi falta. O juiz marcou a falta, ele cartão amarelo. O juiz, não. Ele não? Não. Afasta o perigo. Gustavo Henrique. Rodrigo Caio. Gerson. Vai chegar a bola limpa. Arrascaeta. Gabriel. Olha para a área. Tenta achar o caminho para chegar à área. Hudson. Paulo Henrique Ganso. Faz a abertura. Nenê. Hudson. Paulo Henrique Ganso. Faz a abertura. Encara a marcação, vai para o lance individual.
Faz o lançamento para o campo de ataque. Rolou para quem vem de trás. Hudson. Tenta achar o caminho para chegar à área. Afasta, joga para longe. Olha que boa a bola! Paulo Henrique Ganso. Egídio. Vai bater ou vai cruzar? Olhou para a área, fez o cruzamento, bola perigosa. Paulo Henrique Ganso. William Arão. O lançamento feito fica entre um lançamento ou um chutão para frente, você pode escolher. Egídio. Caio, você é o nosso... É, você decifra as fantasias. Não? Essa eu passo. Passou? Eu vou pedir ajuda dos internautas. Certo. Você já pode ir à página do Globoesporte.com para fazer a avaliação dos jogadores em campo. Ó, já jogou esticada a bola para tentar o contra-ataque. Everton Ribeiro. Tenta a jogada. Pode até arriscar o chute. Vai ter que dar uma estilingada nela. Olha a boa arrancada. Everton Ribeiro. Everton Ribeiro. Olha que boa virada de jogo. Vai e faz o corte. Gustavo Henrique. No desespero, tentando empurrar o time. É o torcedor. Agora vai precisar muito se assentar aos 40 minutos. Abre. Bem na esquerda. Faz a bola estica. Nenê bateu pro gol. Por muito pouco não faz o gol. Tá certo. Então dá uma chacoalhada, muda os nomes para ver se dá uma movimentação também diferente. Nenê. Aí tem que tomar cuidado. Bateu pro gol. Explode na trave. Bruno Henrique. Vai para a jogada, de fundo. Arrascaeta. E nesse momento, o árbitro apita fim de jogo.